Começando a discussão, eu gostaria de apresentar alguns números referentes à partida de ontem, tanto do Palmeiras quanto do Barcelona, para a gente dar uma olhadinha aqui como foi a atuação dos dois times nos 90 minutos. Olha só, o Palmeiras teve mais posse de bola, 55% contra 45%, chances reais de gol, 4-4. Passes errados, o Palmeiras errou mais, 36-24. E as roubadas de bola, o Barcelona de Guayaquil foi superior ao Palmeiras. Isso traduz um pouco dos 90 minutos? Traduz. De um jogo equilibrado, de um jogo onde o Palmeiras fez um primeiro tempo muito ruim, acelerou demais o jogo, não tinha cadência, faltava um organizador. E de 20 minutos do segundo tempo, excelentes, por conta da entrada do Moisés, que foi o cara do jogo. Só que deu contra-ataque para a equipe equatoriana, que tem jogadores muito velozes do meio para frente. Partida ontem decidida nos pênaltis. A gente teve o pênalti do Moisés, né, que teve personalidade. Foi o último a bater, quando estava nas cobranças normais, depois os pênaltis ao alternados. E o Egídio foi o primeiro a cobrar os alternados e perdeu o pênalti. O Cuca falou sobre a questão dos pênaltis e falou que o Egídio não teve culpa absolutamente de nada. Não cabe aqui falar quem, mas alguns jogadores não se sentiam com confiança para bater e isso acontece. Você chega no jogador, bate, tô sem confiança, professor. Você tem que respeitar. E dentro disso, o Egídio foi o sexto a bater. Que não venha a ser o culpado, somente ele, todos nós somos culpados. Sobre essa, entre aspas, falta de personalidade de alguns jogadores que não quiseram bater, a gente tem uma imagem do Cuca pedindo pro Deverson bater o pênalti, Caio. E o Deverson o tempo inteiro fala, não, não quero bater, não quero bater. É um centroavante, de repente poderia bater? Não, tinha que ter batido. É, veio de fora, jogador com bagagem internacional, é atacante, está acostumado a fazer gols. Nessa hora, o jogador tem o direito de não se sentir confortável. Mas é a hora que você olha e fala, esse eu posso contar e esse não. Errar faz parte. Concordo com o Cuca. A personalidade que o Egídio teve e o monstro que foi o Moisés no jogo de ontem. Mudou o jogo, operação de joelho, fez o gol da vitória e bateu o quinto pênalti. Não bateu qualquer um, não. Tá, vamos dar uma olhada agora no que o Cuca falou sobre a possibilidade de deixar o Palmeiras. Isso ficou um pouco no ar. Como que um treinador vai ser eliminado de uma Copa do Brasil, com o elenco que tem o Palmeiras, vai ser eliminado de uma Libertadores, com o elenco que tem o Palmeiras, e não vai ficar ameaçado? Lógico que está. Né? E tem todo o direito, a diretoria, o Alexandre, o presidente, se eles acharem que tem que trocar, tem todo o direito. Porque nem eu estou contente, não com o meu trabalho, mas com o resultado que foram essas duas eliminações. Você acha que ele pode sair? Não. Acho que não e acho que seria um erro demitir o Cuca. Aliás, se existe uma... E ele querer sair? Aí pode acontecer, porque a gente sabe que o Cuca às vezes é um pouco cismado, ele tem problema de relacionamento com algumas pessoas lá dentro. O que eu acho é o seguinte, se existe um motivo para desclassificação do Palmeiras, mais do que o resultado, pelo fato do Palmeiras não jogar nessa temporada, de acordo com o investimento que foi feito e com a expectativa que foi gerada com os reforços, foi a saída do Cuca no início do ano. E foi uma decisão dele. Aí você quebrou o planejamento e teve que rever uma série de decisões. Sobre o investimento, a gente tem aqui uma arte mostrando todas as contratações do Palmeiras para 2016. Que o clube gastou mais de 110 milhões de reais com esses nomes aqui, Caio. Eu queria que você falasse sobre isso. Alguns jogadores não devolveram o investimento que foi feito. O Borja está tendo dificuldade de adaptação, o Davidson acabou de chegar agora, não dá para pôr na conta dele. Algumas dessas situações, como a do Bruno Henrique, são fatuais. Aconteceu um problema de joelho com o Moisés, ele olhou para o mercado e falou, preciso buscar alguém para o lugar dele. Eu acho que, de uma maneira geral, o elenco do Palmeiras é melhor do que era o ano passado, mas em algumas posições ainda existem carências. Vamos ouvir agora a posição do presidente do Palmeiras, Maurício Gagliotti, que falou depois da partida ontem. Nós contratamos o melhor jogador da Libertadores, nós contratamos o melhor jogador eleito na América do Sul, que é o Borja e o Guerra, e hoje foi opção do treinador por não colocar o Borja. Nós não teremos mudanças, nós vamos trabalhar... Nós, o ano passado, fomos campeões, o ano retrasado também. Então, o Alexandre Matos estava aí, participou. É um homem da minha confiança e continua no Palmeiras normalmente. Caio Ribeiro, foi um planejamento equivocado por ter trazido primeiro as peças antes de trazer o comandante definitivo, que seria o Cuca? Não, eu acho que foi uma decisão do Cuca de sair, então fica muito delicado, por exemplo, a gente criticar o Borja agora. Eu mesmo esperava muito mais do Borja e elogiei no momento da contratação, qualquer time do Brasil queria. E o Alexandre Matos, que o presidente falou que continua? Eu acho que o Alexandre Matos foi fundamental nessa virada do Palmeiras, ao lado do Paulo Nobre. Eles ressurgiram o Palmeiras, voltaram a colocar o Palmeiras num lugar que ele merece, de protagonista. Palmeiras estava para não cair e hoje o Palmeiras briga por título, mas tem que ter alguns ajustes. Cuca, Alexandre Matos e Gagliotti. Palmeiras precisa acertar a casa.
Agora, muita decepção também ontem da torcida do Atlético Mineiro, que foi eliminado em casa na Libertadores. Perdeu pro Jorge Wilson. Na verdade, empatou 0-0. Perdeu a primeira partida, né, Caio Ribeiro? E ontem, 0-0. Olha o gol que o Robinho perdeu aos 44 no segundo tempo. Dessa forma, o Atlético Mineiro é outro brasileiro que deixa a Libertadores. Agora... chorando, lamentando, é isso que ele está desesperado, ele é um jogador de muita raça. Tá chorando ali o Dudu, chorando copiosamente. Ó o Moisés aí, ó, vai voltando de muito tempo de contusão, jogador importante. Vai tentar ligar um contra-ataque o time do Palmeiras. O lançamento é para Dudu, ele tem que esperar, segurou, fez o toque, olha a chance, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. O Moisés, olha lá, sentindo, ó. Ele tá voltando pelo joelho. Apita o árbitro. Torcedor do Palmeiras em todo o Brasil, prepare o seu coração. O Cuca não quer nem olhar. Partiu Moisés. Bateu, é gol! É gol! Cruzado, partiu, bateu! História para o Palmeiras na Libertadores de 2017.